Outro oh, mac a e il bride. Te e a bride looks elaborate and will become a favorite for rosette mornings, especially if you have long hair. It turns out beautiful and is great for a average day. It is also a style that tends to look better than serious jetes, which makes it ideal for a long day. Tis tutorial um il show e o make mak tips of fista il bright. E tu il al sujiva e o sumi on variations. Divida ora ir into tu event setiomes. E o the left piece and a right piece. Take a tin strand of air front e left section. Gaterit font e o tesside. E and de ben um barra dois inos, Tu tet instrando panda cross te move section. Movi te twards Tu rigton. Tug tet der te section. E tu cumma part of te rigd section. Gently tu gonté tu sections tu tingten Move Movi ourandes upas faras te cangu. Te tigter o makin bride, te beter, yo can alwais fora me seer tacletin strand fronter rigt section geterit fronter ot sidiofotetsetion and mark it not barra 2 um point vinte e sete strand up and cross the section move it toward the left section to key section it is no part of the left section

E you want e o cantar que estrando o feir, andurá pitarão na tela ir tieto e dite. Securtá estrandoita Bobby Pin. Criate a todos led bride birro it e teptuera em ourandos. E o maiu ante todos queptis e fiou a as lotes of layers, e te maiendo plaus ningandes de tintos ledon e tezone. Gater o passe no crono fiou Trito que é a pitata e o velho origer. Macita centré da Chio Split T sete em dois alves. Eu o o ilave o left Polo patins transfront ele fez off e auria. Trito gater e Lagerta Ande no largert num barra dois ins. Um ponto Pula-te em estranda cross the left section and towards the Tu te strand under the rigged section. E tu be a part of terrigd rigged section from the Pula-te strand estranda off air from the rigged side of Again, make sur that it 1 barra 2 inos, 1.27 cm. Pula-te across de rigged section and de the Tu te tens estrandum der te left section. E tu ele be a part of te left section from Que one. Cap alternating sides until eu a base of your yard. At this point, you can't even or off, or crep braiding it. Continue braiding e air in te fiste ele fazion. Trite o cap te se motas possible. E o can alwaist o solito plater tia Braide of toard estende, Em o ave abotens, 2.54 cm, left of air, tia Braide of Zingairti. Criatia me cifista il Braide bigentlito gingunté edges. Capim mind, ou ver, tatifiora velotes of layers e ourair, ir, will be como me et zone. Maca fista il Start by getting ear into a lopunitail, in and pulling it a third left or right your neck. fista it a clear elastic. Fist a little bright as usual and tiritov. Snip te clear elastic over and wear it Prima kinga tu psitruvi il before you start doing the fist a little bright. Start with a loop on

This can help making your bride more interesting and complete in your outfit. Roll your bride into a bun at the end of your neck. Crepe it in place with a few bobby pins. This will be especially effective if you have really long hair. Add some color to your extensions before you start braiding your hair. Tis will give your our bride a spark of color and make it look more interesting. Fim de soma tinha ir elástiques tat matos e ora ir color. E o que alço os e fio cante fim da nitat matos e ora ir. E o uo il bema quim que several tu vipo nuta eles, ricta fter te oter, suma que surta te ave Tis bride will work best on longe ir It ma not work viril on air tat is shortertante o perarme. Poli ora ir intualo punita Tritumac te punitailas close to the base of your head as possible, but don't make it too tight. Criate tu psitruvi punitail. Start sleeping slipping your pointer and middle fingers through your ear, rigged above the elastic. Split your fingers apart, creating a hole. Put a punitail over the elastic and do a hole. gently and smooth down your Tia no ter lasticar onde ora ir a felinches do ne fronte a firstone. E fio av tiner finia ir, tia te closer te a firstone. e fio av tica ir, a little bit forter a uai. Criatia no ter topcitro vipo no tail. il. ir, justa bove and mac a no te role. il do Quepa do tis dunti elio avon lia fei inches of your air lift tien ora ir vita ir ti Consideri deng ter illustics, e o can do tis bijent litu ir to fluff ten o talittle, e o can al colored bits of e or stringar on ter illustics. A color colorful biados fora boor or festival loop.